Olá pessoal do canal Brasil Notícias, estou chegando trazendo mais informações para vocês e olha, caso Lázaro continua, quer dizer, não continua, enfim, chegou ao fim a caçada e também chegou ao fim, né, a onda de terrorismo do criminoso serial killer e a lista é grande, né? De coisa. Chegou ao fim. Sou Hugo Leifagundes, hoje são 28 de junho de 2021. Na descrição do vídeo você encontra o link para esta matéria. E aqui também, dentro da matéria, tem esse vídeo que eu vou passar para vocês aqui. Jocineia, um abraço, querida. Obrigado aí pelas informações e pelo apoio. Gente, Jocineia tem um canal também no YouTube. Muito bacana, vale a pena o canal dela aí, gente. Beleza? Bom, continuando aqui, olha só, gente. Urgente! Lázaro morre após trocar tiros com a polícia. Mostro já o vídeo pra vocês. Se inscreve aí, aperta o sininho das notificações para receber todos os nossos vídeos. Comenta, compartilha, deixa o seu like e o seu dislike na descrição do vídeo. Tem chave Pix, conta bancária e o nome da galerinha que tem colaborado com o nosso canal. Lembrando que todos os domingos às 21 horas é a nossa live política. E canal do Fagundes na descrição. Último link. Quarta e quinta noite nós estamos lá. Rapaz, tô quase um narrador de futebol. Bom, continuando aqui, vamos lá aqui pra nossa matéria, né, gente? Deixa eu voltar aqui que a matéria sumiu. Pera aí, gente, aqui, ó. Novas informações dão conta que Lázaro Barbosa morreu após uma troca de tiros com a polícia. O bandido estava foragido havia 20 dias. Bom, né, esse não vai mais incomodar ninguém, né? Nesse período, o suspeito invadiu várias propriedades rurais, fez reféns, roubou alimentos e impôs terror com violência e ameaça. Os policiais que participaram da operação vibraram após colocar o bandido na ambulância. Bom, vamos mostrar aqui pra vocês, gente, o canal Thiago Moraes aqui, tá? Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Acabou, gente. A farra acabou, né? Olha lá. Tá aí, gente. Acabou a onda de terror de Lázaro, né? É, quem estava acompanhando ao longo desses mais de 20 dias aí, né, essa perseguição e tentativa de captura do serial killer, acompanhou também a esquerda brasileira fazendo de tudo para transformá-lo numa vítima da sociedade, num coitado, né? E como a gente vem acompanhando, Lázaro veio invadindo casas, ameaçando pessoas, tocando o terror ali em Goiás. Ele foi preso e durante a sua prisão, né, ele reagiu e acabou sendo morto aí na troca de tiros. Bom, a verdade é uma só. Se o cara não quisesse, né, partir dessa para uma pior, bastava não ter tocado o terror. Fosse um cidadão trabalhador, um camarada que, né, respeitasse as leis e respeitasse o próximo, talvez estivesse vivo até hoje, de boa, né? Mas enfim, tá aí, gente, uma coisa é certa, né? A polícia lá no Goiás, as polícias, né, que trabalharam ali em conjunto, as forças-tarefas que trabalharam em conjunto para capturar o criminoso, estão de parabéns. A nossa polícia funciona, né, quando elas têm a liberdade de trabalhar. Infelizmente,
né? A esquerda tenta transformar a polícia em criminosos e os criminosos em vítima, né? Não tô lembrado agora se foi o Estadão ou foi a Folha de São Paulo, mas estão transformando aí, né, criminosos em vítima. Tem uma matéria que eles soltaram aí essa semana, né? Transformando os bandidos em coitadinhos e a polícia em criminosos. Gente, esses caras que vocês viram comemorando ali, são eles que são a linha de defesa entre os criminosos e você, sua família. Ó, esse daqui, ó, empacotou. Adeus, Amélia. Foi pra... Como diz a minha avó... Foi pra caixa prego. Bateu as bielas. Já era. Capiche. Esse daqui não vai mais aterrorizar ninguém. Parabéns aos policiais. Eu tenho certeza que a esquerda vai fazer a maior ladainha do mundo em cima dessa questão aqui. Mas ó, tá aqui o meu aplauso à polícia. Demoraram 20 dias, mas capturaram o cara. Poderia, se ele tivesse se entregado de boa, beleza, tava vivinho. Não, resolveu reagir, o fumo cobriu, acabou. O que a gente vai ver? Aguardem, porque vocês vão ver nas manchetes dos jornais de esquerda eles demonizando a polícia, demonizando a polícia. Aguardem e vocês verão isso. Mas tenham certeza de uma coisa: graças à ação da polícia, esse camarada que já havia tocado terror, estuprado e matado várias pessoas, feito várias vítimas, esse daqui, ó, não faz mais nenhuma vítima. Desse daqui, você, cidadão, eu, estamos seguros. Pessoal de Goiás, desse daqui, vocês estão livres. Parabéns à polícia, parabéns ao trabalho da nossa segurança nacional aí. Excepcional trabalho. Tá aí, gente? Então, tá aqui. Lázaro morre durante troca de tiros. Agora há pouco eu trouxe, né, sobre a prisão dele, mas parece que ele não quis ser preso, não. Né? Enfim, vai descer pro andar de baixo. E vai descer de ponta cabeça. Gente, curte nosso canal, gosta do nosso trabalho. Na descrição tem conta bancária. Se você colaborou através de transferência ou depósito bancário, não foi por chave Pix, vai na live política 27 de junho de 2021. Ajuda a gente lá. Avisa que você colaborou com o canal para eu colocar o teu nome aqui na descrição. Beleza? Um abraço, fiquem com Deus e a gente volta. Esse assunto ainda vai repercutir durante o dia e eu ainda vou aguardar aqui quais são as manchetes que a esquerda vão lançar durante o dia. Só para mim ver, né, qual vai ser a narrativa do direito dos manos que eles vão soltar aí. Fui, gente! Jocineia, um abraço, querida, valeu!